gritar em casa dizendo que meu pai foi-se embora. E nós passávamos fome, não podíamos ir à escola. Aí senti medo, fiquei com medo. O grupo dos jovens, assim, que eram muito incentivados para matar, vieram em casa e chamaram a gente para ir morrer. Eles cavavam um poço onde colocavam pessoas mortas. A diferença não era algo que nos separava, mas algo que iria nos unir mais. Precisamos dar chance para as pessoas que fizeram algum mal para se arrepender, para mudar. E acredito que eles também se arrependem por ter feito isso, porque se voltasse ao tempo eles não fariam a mesma coisa.